volta com mais um vídeo de notícias aqui no nosso canal com imagens de Justin Bieber ao lado da modelo Hailey Baldwin. Olha só a Hailey ali na frente, Justin vindo ali logo atrás, eles que estiveram na Vogue Conference em Miami. Tá aí de novo, olha só, Hailey Baldwin, Justin Bieber, nesta conferência evangélica que aconteceu em Miami. Tá aí, olha só, Justin e a Hailey sentados lado a lado, quer ver? Olha o Justin e a Hailey ali lado a lado aí na conferência. Também a Hailey, do outro lado ali, Justin, neste outro momento. E nessas outras imagens aí, em outro momento também, em outro culto, a Hailey conversando ali com o Justin, olha só, no maior clima de amizade, olha só, dando risadas. E tem essa foto aí, olha só, que publicaram nas redes sociais. Olha só, parece que é o Justin abraçado com a Hailey, o que vocês acham? E o Justin foi aí filmado por pessoas que estavam no local. Em diversos outros momentos, olha o Justin ali ao lado da Hailey. E também outras imagens aí de Justin Bieber, também aparentemente ao lado de Hailey Baldwin. Justin Bieber também foi filmado em momentos de adoração. Tá aí este vídeo, olha só. Justin ali no centro da imagem. Veja seguir aí o Justin. Tá aí o pastor Rick Wilkson Jr. pregando. E olha só, Hailey Baldwin ali e Justin Bieber sentado ali bem ao lado da Hailey. Olha a imagem dos dois aí. O site Hollywood Life noticiou que eles foram vistos ontem à noite em um encontro em Miami. O site postou essa notícia, vocês estão vendo aí as imagens, olha só, da Hailey e do Justin chegando no mesmo local separadamente. O Hollywood Life diz que pode ser apenas um encontro casual de amigos e que temos que esperar para ver o que vai acontecer. O site do TMZ noticiou ano passado que o Justin entrou em contato com a Hailey para meio que fazer as pazes com ela. Vocês estão vendo aí que, pelo visto, fizeram as pazes sim, porque tá aí Justin sentado ao lado da Hailey no culto. Olha só, Justin Bieber e Hailey Baldwin, vocês Beliebers sabem muito bem, namoraram entre 2015 e 2016, vocês estão vendo algumas imagens aí da época que eles estavam juntos. Recentemente, Hailey esteve bastante próxima de Shawn Mendes, mas eles disseram que não estão namorando, estão solteiros. E eu acho o máximo Hailey Baldwin e Justin Bieber voltarem. Sério, Jelena não deu certo por agora, pelo menos. Então, por que não Hailey e Justin? Não é? Quem sabe eles voltam, né, gente? Estão compartilhando aí a mesma fé, estão vivendo um bom momento de suas vidas, por que não estarem juntos mais uma vez? Vocês estão vendo aí mais imagens de Justin Bieber na conferência Vogue e olha o Justin ao lado de seus amigos pastores, o Chad Vitt, John Gray, Rick Wilkson Jr., Chris D'Urso. Veja o vídeo deles a seguir, olha só. Pastor Felipe Valadão, que é brasileiro e esteve na conferência, postou no seu Instagram um vídeo e na legenda ele disse que noite divertida, abençoada e impactante aqui na VoxConf 2018. Sentei na primeira fila, ganhei presente do Rick Wilkson Jr. e ainda vi o Justin Bieber de pé pra gritar comigo. KKKK, veja o vídeo que o pastor postou aí no seu Instagram. This is an incredible cast all the way from Brazil. We're so grateful that you're here. These are blue sweats, so can you wear these in São Paulo for us? He just says yes. That's what you say. Give him a round of applause. Come on, come on. O
Vocês estão vendo aí mais imagens de Justin Bieber na conferência. Tá aí o Justin aparentemente no almoço. Justin também conversando com o pastor Michael Todd, que postou essas imagens em seu Instagram. E o Justin Bieber nessas outras imagens, olha só, com o filhinho ali, aparentemente filho do pastor Rick Wilson Jr. no colo. A Voice Conference aconteceu em Miami. Vocês estão vendo lindas imagens aí da conferência, que é uma conferência evangélica lideradas pelos pastores Rick e Dontire Wilkinson. Olha só aí as imagens desse casal que é super amigo de Justin Bieber. O Justin que foi fotografado aí em um outro momento em Miami e também apareceu nessa foto ao lado do seu amigo Ryan Good aí nas Ilhas Turcas e Caicos. Mudando de assunto, falando dessa reportagem sobre Selena Gomez na revista People, aonde a revista fala de teoria de fãs sobre essa parte do novo clipe de Selena, onde o rapaz pergunta para onde eles iriam e ela respondeu Itália, França, Canadá, Rússia e Michigan. E de acordo com os fãs, Itália e França seria uma referência a The Weeknd, com quem ela viajou para esses lugares durante seu namoro. Já Canadá poderia ser uma referência a The Weeknd ou Justin Bieber, pois ambos nasceram lá. Rússia seria uma referência ao seu ex-namorado Zed. E Michigan, a seguir, olha só, seria uma referência ao ator Taylor Lautner, que Selena namorou em 2009, que é de Michigan. Mas a People diz que os fãs especulam que a música Back to You foi inspirada em Justin Bieber, ou seja, em Jelena. Afinal de contas, o namoro vai e volta da Selena, é o namoro dela com Justin. A gente falou anteriormente sobre o The Weeknd, e olha só com quem The Weeknd foi visto em Paris. Com a sua ex-namorada, Bella Hadid, em super clima de romance. The Weeknd estava até com uma flor na mão, e ainda eles foram juntos a um restaurante. Parece que voltaram, né, gente? O Abel namorou a Bella antes de namorar a Selena. Olha que lindo eles juntos aí. Esse novo cartaz que vocês estão vendo aí é de divulgação do novo single da Selena Gomez, Back to You, no estilo filme antigo. E vocês estão vendo essas imagens aí também de divulgação do Hotel Transilvânia 3, Selena Gomez aí ao lado da sua personagem, a Mavis, que ela dubla. E a Selena Gomez apareceu nesse stories dirigindo e cantando. Veja a seguir. E o nosso vídeo vai terminando por aqui. Fiquem a seguir com mais imagens de Justin Bieber na Voice Conference. E eu recomendo que vocês assistam os nossos vídeos anteriores que vão aparecer aí na sua tela. Até o nosso próximo vídeo. Tchau, pessoal. In this first session, we're here to move on Heidi and Pablo and God. We give you all the glory, Lord. For our miracle is not in tomorrow. It's not in next week, God. The miracle is tonight because we are here. And this is the moment, God, that you have put here. Thank you for this moment, for this conference, for this weekend, Lord. We've been preparing for months, days, years, Lord. It's fine here, Lord.